vamos conversar com o Ari Pinheiro Júnior aqui sobre o mercado automotivo, mas principalmente do que ele vem trabalhando ultimamente. Eu quero começar sobre o último assunto. Não sei até que ponto você pode falar a respeito dele, que é o combate a alguns tipos de fraudes que vem acontecendo no mercado de carros, tanto novos quanto seminovos, no financiamento. O que é que vocês estão fazendo para combater e o que é realmente esse problema de fato que vem acontecendo no mercado? Bacana. Olha, para combater as fraudes em relação a financiamento, os bancos estão se blindando bastante, né? Para fazer o financiamento hoje, tem que ter todos os dados e na hora de pagar o contrato, o carro tem que estar na loja, aí tem que tirar foto da fachada da loja. Na hora de fazer a assinatura, vai fazer a fotografia do rosto da pessoa que está financiando, ou a assinatura digital. Então, a gente está tentando combater o máximo essa fraude de financiamento. A fraude de veículos, né, esses golpes de veículos que acontecem em alguns portais, também estamos com um trabalho de inteligência junto a alguns portais e junto com a Polícia Federal e com a Polícia Militar para combater também esses golpistas, né, que trabalham nos portais, fazendo intermediação financeira, fazendo intermediação de venda, vendendo coisas que não existem. Então, estamos trabalhando aí em conjunto com todo o setor de segurança para a gente evitar, né, que a pessoa que esteja procurando um carro caia nos golpes. O mais certo, Dilcinho, uma pessoa quiser comprar um carro e não queira cair em um golpe, não queira cair numa enrascada, é procurar uma loja associada à sua verba. Nós hoje aqui no estado da Bahia, nós temos 105 lojas associadas à sua verba, todas com, para entrar na associação, passa por um filtro, né? Um filtro para ver se essa loja é idônea, se trabalha de maneira correta, que não tem envolvimento com nada de errado. Então, você comprando um carro, uma loja associada à sua verba, com certeza você está comprando no melhor lugar, que vai te passar segurança. Então, comprar numa loja associada à sua verba, onde tem CNPJ, onde você pode discutir judicialmente, você vai fazer os pagamentos através do CNPJ, é uma segurança e garantia para você, consumidor. Então, olha aí, essa garantia você tem que já ficar atento. E digo mais, Ari, existem uns tipos de golpes que são mais específicos e que é muito mais na conversa, em que a pessoa diz, não, aquele carro que está lá na loja é meu, pode ir lá, mas não diga preço. Como é que funciona aí esse tipo de golpe e como evitar cair nesse golpe? Evitar é o seguinte, quando o cara fala assim, ó, não fale preço com ele, chegue lá, olhe o carro e não comente nada com ele, com o lojista ou com alguém que você esteja comprando em particular, isso aí ele já está fazendo uma armação para te dar o golpe, tá? Você vai comprar um carro, compre na mão da pessoa que está vendendo. Vai comprar numa loja, compre na mão do vendedor daquela loja, mas coloque o dinheiro não na conta do vendedor. Você vai botar o dinheiro na conta do lojista, no CNPJ que a loja te der. Tenham cuidado, porque às vezes algumas lojas contratam alguns vendedores que querem fazer coisas erradas e dar o Pix dele próprio, e isso está errado. Então, não pague nunca para a pessoa física, sempre pague para o CNPJ. E quando você estiver comprando na mão de particular para particular, pague também o carro para quem está o DUT. Nunca pague para terceiro. Vamos lá, você está comprando o carro na mão de Dilcinho. Você vai pagar o carro para José, você vai cair num golpe. O carro está em nome de Dilcinho, você vai pagar o carro para Dilcinho, na conta de Dilcinho. Desta maneira, é muito difícil você cair numa cilada, cair num golpe. Então, toda vez que for pagar um carro, pague ou para a conta do proprietário do carro ou pague para o CNPJ que você está fazendo a negociação com a loja. Top demais. Tá aí, então, maneira de não cair em golpe quando você for comprar um carro seminovo, principalmente.